Gravando? Tudo. E aí, pessoal, beleza? É o Luke que fala aí. Vou fazer um unboxing do monitor. Também, que o Gisele 2430T, monitor 144Hz, os novos que elas estão lançando aí. Vem mais perto. Tá gravando aqui a caixa. Certo, aqui. Agora dos carros. Esse aqui é o saquinho de proteção que tem aqui. Documentos, CD de instalação. Esse aqui é o cabo da USB 3.0 que vai ligado no monitor. Conecta essa ponta aqui. Vou abrir aqui. Se você quiser essa ponta aqui no teu gabinete, no teu computador, essa aqui no monitor. Pede o suporte dele. Aqui está a ligação dele, é, o cabo de energia dele. Aqui, cabo de energia. Aqui vem o controle de chave, aqui o controle de monitor. O seu 62 ele era retangular, nesse aqui é redondinho. Era bem legal. Deixa aqui, ó. Que é o pé do monitor. Controlador de altura aqui. Aqui. Vamos ver como é que fica. Esse cabo DVI dele, que diz óleo. E aqui tá a bichinha. Tudo embaladinho, direitinho. Olha que beleza. Toma aqui, ó. Especificações. 144, 1 milissegundo, ajuste de cor, produção tipo I. Aqui vem o suporte dele para headset. Parece um plástico bem vagabundo, só que é metal bem sólido, ó. Aqui tá as ligações dele, o 3.0. As conexões dele. Duas HDMI, uma DVI, VGA, DisplayPort e para celular aqui. Conexão de energia. Bem. E esse foi o unboxing, galera. Espero que tenham gostado e daqui a pouco sai um vídeo de review dele.